hoje é uma tag que se chama Expectativas versus Realidade. E eu fui tagueada pelo Rubens do Lervici, ele deixar o link do canal dele e do vídeo aqui no box de informação. Então vamos para a tag. Primeiro eu quero mostrar livros que eu não estava assim com uma expectativa muito alta e que fiquei impressionada, impressionada. Eu vou começar com o primeiro livro, que eu tenho um carinho muito especial por esse autor, tenho um carinho muito especial principalmente por esse livro do... Eu era uma pessoa que considerava esses tipos de literatura, ficção, fantasia, uma subliteratura. Enfim, gente, eu era uma pessoa assim, eu tinha o costume de ler clássicos, ou até mesmo ler livros de ficção, mas que tinha ali um fundo histórico. Em 2014, eu lembro que eu fiz uma viagem, fui passar o ano novo na praia, né, na virada ali de 2013 para 2014, e o meu sobrinho estava com o livro Hobbit, estava lendo o livro Hobbit. Ele largou o livro ali, né, ele estava lendo, saiu para fazer alguma coisa, deixou o livro ali em cima de uma mesinha, e a Adriana foi lá, olhei e falei: ah, ok, o Hobbit. Pretensão nenhuma de ler um livro do Tolkien, um livro da J.K. Rowling, algum livro do Harry Potter. Nunca tive pretensão nenhuma, porque eu considerava uma subliteratura, como eu disse. Mas aí eu vi esse livro, assim, eu peguei. Ela não era nem com essa capa aqui, era com a capa até do filme, quando saiu, acho que o primeiro filme do. Primeiro filme, o segundo, enfim, gente, não lembro mais. E comecei a ler, gente, mas assim, sem pretensão nenhuma. Eu estava ali sem fazer nada, o livro do meu lado, deixa eu pegar pra ver. E eu comecei a ler, só meio que desafiando o Tolkien. Deixa eu ver do que se. Né, como que é a escrita desse cara, enfim. Gente, eu li uma página. Eu li a segunda, eu li a terceira, eu li um capítulo inteiro, eu li dois capítulos, aí meu sobrinho chegou e eu não queria devolver o livro pra ele. Aí eu estava na praia, eu fui em tudo quanto é canto, eu fui em banca de jornal, eu fui nas Americanas, lá na praia onde eu estava não tinha nenhuma livraria, eu não encontrei o Hobbit e o desespero. Assim que eu voltei de viagem, a primeira coisa que eu fiz foi passar numa livraria, em um shopping, e comprei essa edição aqui. Minto! Eu comprei uma edição. Eu comprei a edição do filme, porque não tinha essa, eu nem sabia que tinha essa edição linda, que eu adoro essa capa, que adoro. E, enfim, gente, era um livro que eu não tinha expectativa nenhuma e que eu amei. Eu li esse livro em 2014 duas vezes e eu pretendo reler esse ano novamente. É um livro que eu gosto muito, muito. Eu sou apaixonada pelo Tolkien. Eu li O Senhor dos Anéis, né? Para quem disse que jamais, né, iria ler um livro do Tolkien, eu li, amei. É um dos meus autores favoritos de literatura fantástica, até mesmo porque ele é o pai da literatura fantástica. Gente, eu amei, amei. Então, assim, esse livro, eu não tinha expectativa nenhuma e quando eu li, ele fez com que eu ficasse aberta a esse tipo de literatura, tanto que eu li Harry Potter, faltam ler os três últimos livros da série. E ali em diante, eu comecei a ler livros de fantasia e tem vários que eu gosto muito, mas amor, gente. Tolkien é amor na minha vida. E, enfim. Um outro livro que eu comprei sem grandes expectativas e fiquei muito impressionada foi o primeiro volume da série Outlander, que é A Viajante do Tempo. Já tem resenha desse vídeo aqui no canal, irei deixar o link. Eu não tenho resenha, nenhuma resenha do Tolkien, gente, no meu canal, porque eu quero fazer uma coisa assim muito especial com o Tolkien. Eu tô prometendo isso desde do ano passado, de quando saiu o canal. Mas aguardem, um dia eu quero fazer uma coisa assim muito bacana, então aguardem. Esse aqui foi um livro que uma amiga minha leu e falou: Dri, é muito bacana, leia, leia, ficou insistindo. Fui lá, comprei, então assim, eu falei: nossa, gente, calhamaço. Comecei a ler, gente, eu fiquei apaixonada. Eu li esse livro em um mês, eu estava viajando, foi também de dezembro para janeiro, agora na virada de 2014 para 2015. E, gente, eu fiquei fascinada, fascinada
pela história, já estou com o segundo volume da série e pretendo ler agora nesse mês de julho. O que mais me impressionou no livro foi a escrita da autora. Outro livro que eu também não tinha expectativa nenhuma. Esse livro, eu estava no primeiro ano do colegial, se eu não me engano. Não sei se era o primeiro ou segundo ano. E o professor, meu professor de literatura, ele passou nesse clássico para lermos e fazermos um seminário. Então a gente tinha que ler a obra e apresentar um seminário e também a parte escrita, né? Fazer uma resenha do livro. E vamos lá, gente. Eu falei, nossa, vou ter que ler isso. Porque muitas pessoas falavam assim, nossa, esse livro é muito chato. Primeiro porque não é um clássico. Todo mundo acha clássico chato. Quando eu falo um clássico chato, são as leituras obrigatórias que são, né, colocadas em vestibulares, né, nas escolas e tudo mais. Eu não sei onde que é chato. Mas assim, me desanimou muito, que é Os Sertões, do Euclides da Cunha. Eu tenho essa edição da editora Abril, né, os clássicos da Abril, e ele tem volume 1 e volume 2. Mas na época não foi essas edições que eu li, foi uma outra que eu acho que eu peguei emprestada da biblioteca. Acho, não tenho certeza, eu peguei na biblioteca emprestado. E assim, eu gostei tanto, gente, assim, eu comecei a ler e eu gostei tanto da escrita do Euclides. Eu fiquei tão fascinada que assim, o meu seminário foi um dos melhores de toda a turma do primeiro ou segundo ano. O professor fez, eu fiz sozinha, absolutamente sozinha, não quis dupla, não quis grupo, nada, eu fiz sozinha. Ele fez eu apresentar esse seminário para todas as outras salas, né, para todas as outras séries do colegial, e tirei 10 na resenha do livro. E, gente, queridíssimo, eu fiquei encantada com a história e eu pretendo reler, porque eu não lembro tantas coisas assim, então eu pretendo reler e quero fazer resenha dos Sertões aqui no canal. É um dos meus clássicos, desses, assim, digamos, ou leituras obrigatórias, é um dos meus preferidos, apesar que eu não li todos, tá? Mas até o presente momento é um dos meus preferidos, até mesmo porque eu tenho um carinho especial por esse trabalho, por esse seminário que eu fiz, pelo meu professor na época, que ele foi um professor incrível, ele era um professor fantástico, infelizmente ele faleceu de leucemia. E amor, gente, amor por Euclides da Cunha. E um outro livro que eu li até recentemente, que é Os Trabalhadores do Mar, do Vitor Hugo. Eu, assim, eu estava com uma expectativa alta, porque, enfim, Vitor Hugo, apesar de nunca ter lido nada, essa é a única obra dele que eu li até o momento. Mas, assim, eu pensei comigo, eu sei que eu irei gostar, mas eu não achei que eu fosse gostar tanto, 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 tanto. Gente, eu amei esse livro, a escrita, a maneira como Vitor Hugo leva a narrativa, toda a parte histórica que ele coloca nesse livro, eu fiquei simplesmente apaixonada. Apesar de, né, não ser, não estou lendo no original, até mesmo, né, não dá. Mas, gente, eu amei Trabalhadores do Mar. E foi um livro, assim, que, assim, eu tava até com uma expectativa alta. E, nossa, ultrapassou, assim, degraus e degraus, assim, fantástico. Na verdade, eu aconselho todo mundo a ler Trabalhadores do Mar, a lerem Os Sertões, do Euclides da Cunha. É um livro incrível. Para quem gosta de fantasia, Outlander é um livro muito bacana, porque ele é uma fantasia, ele é de uma história que a protagonista, ela viaja no tempo, mas tem toda uma parte histórica também no livro, que é bem interessante, e a escrita da autora é impecável. E aconselho também a todos lerem Hobbit e qualquer outra obra do Tolkien, que, assim, é incrível. E agora vamos para os livros que eu estava com uma expectativa alta e que, enfim, gente, não gostei. Não gostei. Bem, primeiro é um livro que eu não tenho mais ele, porque eu comprei o livro na Livraria Cultura,
Li na semana que eu comprei, li somente acho que umas 200 páginas ali, umas 200 páginas do livro, ainda consegui, né? Fui empurrando e aí eu vi que eu não ia conseguir terminar e acabei, fui na livraria e pedi para trocar, porque não tinha nem um mês, né, que eu havia, tinha uma semana que eu tinha comprado o livro, e eles trocaram por um outro tranquilamente e tudo mais. É um livro chamado A Bruxa da Noite. Ele é até um lançamento, ele foi lançado há pouco tempo, é da autora Nora Roberts. Todo mundo falava pra mim: Dri, leia Nora Roberts, leia Nora Roberts, porque eu publiquei, acho que foi, não sei se foi no meu Instagram, na página do Livros e Post-it no Face, eu estava com vontade de ler assim um autor diferente que mesclava ali um pouco de fantasia com romance. E todo mundo: não, leia os livros de fantasia da Nora Roberts. Porque a parte do romance, eu nunca li nada da Nora Roberts, nada, nada. Esse foi o único livro na vida que eu li da autora. E eu tenho muitas amigas que gostam da Nora Roberts, mas que sempre falavam: Dri, tem que gostar de romance água com açúcar, porque é aqueles romance bem meloso. E eu não, eu adoro romance, mas não chega, não gosto de romance aguinha com açúcar, clichê, essas coisas. Aí elas falaram: os livros de fantasia, tem uns livros bem bacanas e tudo mais. E, né, gente, cá entre nós, Nora Roberts é uma autora que escreve 300 livros por ano e muita gente fala bem, todo mundo gosta. Eu falei: aí tinha esse lançamento, acho que saiu em abril, não lembro. É uma trilogia, se eu não me engano, e o primeiro volume era o livro chamado A Bruxa da Noite. Comprei o livro. Gente, que história péssima. Que escrita péssima. Eu falei: não, gente, eu estou lendo um livro dessa Nora Roberts que todo mundo fala tão bem. Eu falei: não pode. E sim, gente, eu não gostei. Eu não gostei da história. Eu achei uma história, assim, ela tem uma sinopse bem interessante. Que eu gosto muito. Então o livro começa a contar uma história de uma bruxa lá de 1700 e pouco, se eu não me engano, 1600, 1700. E depois o livro vai para 2000 e alguma coisa, e a protagonista é uma descendente dessa bruxa. É uma história, né? Uma premissa é bacana, mas a narrativa é muito chata. O livro não anda. A protagonista é muito chata. Gente, eu não gostei. E assim, que narrativa péssima! Eu me senti lendo um livro de criança. Não que livro de criança, gente, seja, tem uma linguagem, mas assim, livro para criança é livro para criança. Vocês conseguem entender o que eu estou dizendo? E sem contar que a edição tinha erros assim de gramática, erros de digitação, erros de concordância, erros de tudo que vocês possam imaginar. E faltava assim umas cento e poucas páginas para acabar com o livro. Eu desisti, fui lá na livraria, falei: eu não gostei, posso trocar por outro? Pode. O livro estava impecável, eles trocaram. Não gostei. Então, assim, era uma autora que eu tinha muitas expectativas e, enfim, assim, gente, eu não tenho vontade de ler Nora Roberts. Infelizmente, de repente eu tive, né, essa má sorte, de repente esse livro não é tão bom. Eu assisti algumas resenhas do livro na internet de pessoas que são assim fãs da Nora Roberts e falaram que também não curtiram muito a história. Não falaram nada da narrativa, mas que não gostaram da história em si, que é muito parada, é uma coisa muito chata. Para eu ler um livro dessa autora, só ganhar o livro, gente. E se for de fantasia, porque os romances eu realmente não irei ler mesmo se eu ganhar. Os livros de fantasia eu até irei dar uma chance, mas só se eu ganhar, enfim, porque eu não pretendo comprar nenhum livro da autora. O próximo livro que eu assim fui com muita expectativa e que não gostei, gente, sério, Razão e Sensibilidade da Jane Austen. Não tenho o que falar da narrativa da autora, não tenho o que falar nem da história. Eu não gostei. Esse foi o único livro que eu li da Jane Austen, o único. Irei ler os outros porque eu gostei muito desse. Mas eu não gostei, gente, do final que ela deu para um personagem aqui no livro. Na verdade, para alguns personagens, que é a Eleanor com o Edward, o irmão do Edward, que é o Robert, e a Lucy, que é uma amiga da.
uma conhecida, né, da Eleanor. Gente, quem que foi aquele final? O que que a Jane Austen fez? Tanto que no filme que eu assisti, no filme eles colocam uma cena do Robert dançando com a Lucy. E aí sim você fala, ah, ok. O filme eles deram sentido para o que acontece com esses personagens no final, mas no livro você não tem isso. Muito pelo contrário, em vez da cena do Robert com a Lucy, a cena que você encontra aqui do Robert é o Robert falando mal da Lucy para a Eleanor. E não faz sentido depois quando você lê o final. Sabe o que me deu a impressão? Que a Jane Austen começou a escrever essa história, ela escreveu praticamente o livro inteiro, abandonou a escrita, depois de um ano ela voltou e falou assim: ah, vou terminar esse livro. E sabe, acho que ela meio que esqueceu que ficou faltando alguns detalhes ali. E simplesmente foi lá e deu o final, assim. Não sei, gente, eu fiquei bem decepcionada, muito decepcionada. Mas eu adorei a história, é muito legal, a escrita, enfim, né, gente? É o primeiro livro que eu estou lendo da autora e irei ler um livro dela por mês. Esse mês de julho irei ler Orgulho e Preconceito. E vamos ver, né, o que, que eu irei achar do outro livro. Tem resenha no canal do Razão e Sensibilidade. O próximo livro que eu fui com todas as expectativas do mundo, e sim, gente, eu não gostei, e é um clássico do terror. Drácula. Drácula. Sim, gente, eu não gostei do vampiro Drácula. Eu não gostei. Eu gostei da narrativa do autor, né, do Bram Stoker, mas aquela parte que fica. Ai, gente, aquelas cartas do protagonista pra noiva. Ai, gente, é muito chata essa parte. Eu não gostei. Aqueles trechos de jornais eu também não gostei. Achei muito chato. E eu não gostei do Drácula. Todo mundo fala porque todo mundo tem uma referência de vampiro sendo Drácula. E, gente, o Drácula é meio bobinho, né? Eu não sei, gente. Eu achei o Drácula meio bobo. Essa paixonite que ele tem pela Lucy. Aí é engraçado porque eu vejo as pessoas, muitos, né? Até um rapaz aqui da internet, né, que gravou um vídeo falando muito mal de Crepúsculo, né, Felipe Neto, falando mal de Crepúsculo, porque vampiro tem que ser assim, tem que ser igual. O Drácula é bobão igual o Edward. Sei lá, gente. Não vi muita diferença. Drácula só não é vegetariano, né, enfim. Mas é bobinho igual. Sei lá, gente. Não foi um livro que eu fiquei assim, nossa, que. Tem até uma. Já tem resenha desse livro aqui no canal, tá? Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Tem o comecinho quando o protagonista. Já até esqueci o nome do protagonista, gente. Ai, que horror! Esqueci. Quando ele tá na carruagem indo para o castelo do Drácula. É até sinistra aquela ida dele, né? Dos lobos e tudo mais. Essa parte é a parte que eu mais gostei. O resto eu achei assim, ai, gente, ok. Acho que eu dei 4 estrelas. É um livro bom, mas assim, não foi um livro de vampiro que. Nossa, sabe? Ah, não li Crepúsculo, tá? Eu ainda irei ler pra ver. Eu acho que tem livros melhores sobre vampiros. E um outro livro que eu fiquei assim, péssima. Eu não tava também com muita expectativa, porque é um livro, assim, bem infanto-juvenil, também é sobre vampiros, e assim, ah, eu vou ler pra me divertir, que é a série House of Night. Eu li somente um livro, opa, que é o Marcada. Eu, né, doida, comprei os 3 box que vem com 3 livros. E assim, no, assim, eu estava com expectativa porque todo mundo falava super bem, apesar de ser um livro bem adolescente. Gente, que escrita péssima. Assim, comparando com Nora Roberts, ela é uma hiper, mega, sensacional escritora perto dessas autoras, Pissi e Kristin Cash, que são mãe e filha. São essas. Duas, aqui é mãe e filha. Gente, é péssima a escrita. Isso aqui, elas, na minha opinião, elas não são escritoras. Não são escritoras. Que para escrever isso aqui. Sério, gente. E eu até gostei da história, achei né, a sinopse bem interessante. Aí eu li um pouquinho desse Traída, que é o segundo volume dessa série, que é gigantesca, são 12 livros, se não me engano.
Enfim, gente, esses livros eles irão para troca no sebo. Eu até gravei um vídeo, livros para trocar no sebo, se vocês querem ter mais informações sobre essa série, vou deixar o link do vídeo aqui no box de informação. Gente, o vídeo ficou longo. O vídeo ficou longo, mas enfim, eu precisava falar. E só quero fazer um comentário, que eu assisti o vídeo do Rubens, do Lervecia, que ele comentou, né, um dos livros dele lá, não vou dar muitas informações, se vocês quiserem assistir o vídeo, tá aqui no box de informação. Ele falou sobre o John Green. E muitos perguntam se eu irei ler algum livro do autor, né? Porque tá. Gente, eu pretendo sim ler algum. Um livro dele que eu tenho muita, muita, muita vontade de ler, assim como o Rubens, é o Quem é Você, Alaska. É o único livro que eu tenho interesse. Não sei por quê, mas eu tenho vontade, realmente de ler esse livro. Mas eu não sei quando, porque assim, ai, gente. Essa culpa nas estrelas me saturou um pouco, né? Esses autores que ficam muito na modinha. Ai, me irritam um pouco, mas eu pretendo ler, não tenho nada contra o autor, até acho ele muito simpático, ele esteve aqui no Brasil esses dias e deu entrevista para todo mundo, achei ele assim, super simpático, mas enfim, não tenho pretensão de ler nada do autor no momento, não li O Culpa nas Estrelas, não assisti nem o filme, vai sair agora o filme também dele no cinema do livro Cidades de Papel, Cidade de Papel, enfim. E assim, também não tenho pretensão nenhuma de assistir nem de ler o livro, pelo menos por enquanto, ok? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Sintam-se tagueados, você que tem blog. Enfim, sintam-se tagueados e beijos e até o próximo vídeo. Tchau!